Você sabia que o Brasil possui 7 reservas da biosfera? As reservas da biosfera são territórios reconhecidos pela Unesco, com um título que atesta seu grande valor ecológico, econômico e social para toda a humanidade. Um dos requisitos para se obter esse título é saber conciliar a conservação da natureza com o desenvolvimento social e econômico. A mais antiga é a Reserva da Biosfera da Mata Atlântica. Ela tem quase 90 milhões de hectares de extensão e envolve 17 estados brasileiros. A Reserva da Biosfera da Mata Atlântica é um caso de sucesso e um ótimo exemplo de como as reservas da biosfera podem aliar o desenvolvimento e a conservação da natureza. Há quase 3 décadas, ela tem atraído investimentos para a região, destacando produtos e empresas locais por seu compromisso ambiental, garantindo assim a preservação da Mata Atlântica para as atuais e futuras gerações. São diversos os projetos nascidos graças à RB Mata Atlântica. O programa Mercado Mata Atlântica, por exemplo, ajuda na qualificação e promoção de produtos, serviços e negócios sustentáveis na região. O selo de origem Mercado Mata Atlântica, além de atestar sua autenticidade, tem possibilitado maior visibilidade dos produtos locais em mercados nacionais e internacionais. Já os postos avançados são centros de divulgação de ideias, conceitos e projetos desenvolvidos pela RB Mata Atlântica. O Tamarubatuba, por exemplo, foi reconhecido como um posto avançado da RBMA, demonstrando que desenvolve ações com excelência para a proteção e valorização da biodiversidade, do desenvolvimento sustentável e do conhecimento científico e tradicional na Mata Atlântica. A conquista deste título enriquece a instituição e beneficia moradores e turistas da região, alçando ela a uma zona de referência nacional e internacional. O êxito da RB Mata Atlântica está baseado no modelo de gestão defendido pela Reserva da Biosfera. Este modelo propõe um trabalho participativo e integrado entre o setor público, empresas, proprietários, ONGs e representantes de povos tradicionais. Você pode participar de várias formas, apresentando projetos, firmando parcerias, atuando como consultor ou até mesmo como voluntário. A multiplicidade de atores faz tudo se tornar viável: produtores, populações, organizações da sociedade civil e representantes do governo dialogam e encontram a melhor alternativa. Quer saber mais? Assista aos outros 2 vídeos da série no canal do WWF Brasil.